sou Marcos Palmeira, sou ator, produtor rural, sou também embaixador do Clube Orgânico. Nossa missão é democratizar a produção orgânica no Brasil de forma justa e sustentável. Isso só vai acontecer na hora que a gente tiver um olhar de inovação para o campo. Porque a gente sabe que o produtor rural, ele é um empreendedor nato. Ele só precisa do apoio certo. A gente já está fazendo isso com a nossa rede de produtores parceiros. A gente está organizando o campo, trazendo tecnologia, focado na gestão para fazer a agricultura sustentável crescer por aqui também. O Clube Orgânico, ele já faz a diferença na vida de produtores desde 2015. Agora eu também estou me juntando a eles, trazendo um pouco dessa minha experiência, somando nesse clube, para que a gente junto a gente consiga quebrar essa barreira, entendeu? Esse mito de que o orgânico é para poucos, que é só uma elite que consome o orgânico. Não, todo mundo tem que ter na mesa um produto de qualidade. Isso é fundamental. Gente, não dá mais para os orgânicos serem difíceis de achar, para você duvidar da qualidade, da origem. Não dá mais para ser um produto tão caro. Sem tecnologia e gestão, essa conta não fecha. Nem para quem planta e nem para quem consome. Não tem jeito. Além de embaixador, eu também faço parte da curadoria, né? Eu vou acompanhando a seleção dos produtores, a evolução técnica, cobrando. Na verdade, é uma troca de conhecimento. A gente aprende com o produtor e a gente leva para ele uma tecnologia nova, ferramentas que vão fazer com que ele seja independente. Isso é muito importante. Produzir um alimento verdadeiro, sem contaminação química nenhuma, certeza que está gerando saúde para quem está usufruindo desse alimento é muito grande, né? Quer dizer, é um prazer enorme, a gente tem um prazer muito grande de trabalhar, de produzir, né? E essa certeza de consumo, de chegar nosso produto a quem realmente dá valor aos produtos, gratifica muita gente. Essa é uma parceria de longo prazo. A gente sonha junto para realizar junto e celebrar um Brasil mais orgânico, justo e sustentável. Como diz o poeta, sonho que se sonha só é só um sonho que se sonha só. Mas sonho que se sonha junto é a realidade. Esse é o nosso clube.